coração te dando, Senhor, nessa noite, porque somente tu és Deus no céu e também é Deus na terra. É palavra do teu povo nessa noite na tua casa, porque o Senhor achou graça, meu Pai, em me usar para ministrar a tua palavra. O Senhor vem crescer, meu Pai, nessa noite, falar com o teu povo, mas, Senhor, meu Pai, querido amado, entra com a tua palavra mais profundo, mais escondido nessa noite, meu Pai, que eu diminua, que o Senhor cresça, que eu desapareça, que o Senhor apareça, pois a honra, a glória, a louvor e a adoração é somente para ti, Senhor, meu Deus, e que nessa noite tua palavra venha ser ministrada conforme o Senhor queira, Senhor, meu Pai, conforme o Senhor queira que seja ministrada, porque tua espada já está no meio dessa igreja para ser manuseada, porque tua aleluia, meu Deus, Senhor, não porque eu estou com o microfone sobre minhas mãos, porque antes de eu chegar a tua presença, estava presente nessa casa. Glória a Deus. Onipotente, onipresente, também é o suficiente. Nessa noite, fala em meu coração, fala no coração da mocidade, fala no coração das minhas irmãs, dos meus irmãos e também das crianças. Fala em nossos corações, porque a tua igreja ouve. Fala, Espírito Santo de Deus, porque a tua igreja está pronto a ouvir tua palavra que sairá com a tua boca nessa noite, amantíssimo Deus. E assim te agradecendo, te pedimos, fique em nosso meio, fale conosco cada dia mais e mais. Glória a Deus, aleluia. Em nome do Espírito Santo de Deus, você que pode se sentar e glorificar o nome do Senhor Jesus, fique à vontade em adorar, porque Jesus está nessa casa. É de costume de pregar a palavra do Senhor e deixar um tema sobre a mensagem. Nessa noite já não é falta de tempo. Quero deixar um tema sobre essa mensagem. Ao soar da última trombeta. Se você puder virar para a pessoa mais bonita que está do seu lado, em nome do Senhor Jesus, e fala dela: que bom que você veio aqui. Glória a Deus, aleluia. Agora fala para ela sobre esse tema. O soar da última trombeta. Está pronto para ouvir? Vamos pregar a palavra do Senhor. A Bíblia nos fala num livro, aleluia, a qual por sua licença foi escrito pelo apóstolo Paulo, aleluia, do Senhor Jesus. A Bíblia vem nos narrar esse fato que veio a dizer, a ser escrito, a ser planejado, a ser dito, a ser falado desde a criação do mundo, desde a queda do homem, aleluia, glória a Deus. A Bíblia nos fala que no livro, aleluia, de Gênesis capítulo 3, versículo 15, se não me falha a memória, o Senhor já deixa a primeira mensagem messiânica, que qual vai vir um homem do fruto de uma mulher, aleluia, que vai sair de uma mulher virgem e formosa, segundo o coração de Deus, que vai vir sobre a terra, esmagará a cabeça da serpente e vencerá o diabo, aleluia. Aí já começa a história a surgir mais uma vez, aleluia. A Bíblia nos narra que surgiram grandes profetas antes de nós, que não lembra, aleluia, de Noé. O Senhor falou com Noé que ia chover naquela terra 40 dias e 40 noites, uma terra que já não chovia mais, uma terra que não tinha mais água. A criança, em nome do Senhor, se alguém puder controlar a criança em nome do Senhor Jesus, glória a Deus. A terra que não chovia mais, uma terra que não via mais água naquele tempo. A Bíblia nos fala que o Senhor usa um homem para pregar, aleluia. E quando ele está pregando, quando ele está falando, a Bíblia nos fala que dava esse casamento e falava esse casamento, dava festa e dava-se festa, comia e bebia do bom e do melhor, festejava-se um com o outro em nome do Senhor Jesus. Irmão, não para cima do Pai, em nome do Senhor Jesus, glória a Deus. E a Bíblia nos fala que quanto ele pregava, quanto mais ele falava, o povo falava: Noé, você está enganado, essa terra não chove, essa terra não tem água há muito tempo. Mas porém Noé não preocupava com o que os homens estavam dizendo, Noé não preocupava o que os seus colegas, seus amigos estavam dizendo, Noé preocupava que ele ouviu a voz de um Deus que homem não vê, mas a tua presença é surreal quando ele quer falar. Glória a Deus, aleluia. Noé não olha para o homem físico e fala: essa aí me falou, não. Noé olha para o alto do céu e fala: eu ouvi a voz do Todo-Poderoso dizendo que há uma chuva sobre essa terra e não vai sobrar ninguém que não entrar
e todo o teu conhecimento, mas tem o segundo mandamento: amar o teu próximo como a ti mesmo. Amar o teu próximo como a você mesmo. Eu vou falar uma palavra aqui que muitos vão querer replicar, mas eu vou ter que falar. Tem muitos que falam: eu amo o meu próximo, mas eu não vou com a cara dele. Isso não é amor. Se você não ama o teu próximo, você não se ama. E se você não se ama, o amor de Deus ainda está sobre você. Ainda tem de amar, porque ao iniquidade, o amor de muitos se esfriaria. Hoje você vê muitos, chama de amigo, chama de colega, chama de profeta, mas não ama como deve amar, mas não ajuda como deve ajudar. Olha só, você é perfeito, não, eu sou imperfeito. Perfeito é aquele que me chamou e me pôs aqui para falar nessa noite. Pregador, Anderson, o que você quer dizer com isso? Que a porta do amor ainda está aberta. Ama todo o tempo, perdoa todo o tempo, tenha misericórdia todo o tempo, dá esquerda não todo o tempo, porque quando a porta se fechar, não adianta gritar: Senhor, Senhor, eu amei, eu perdoei, eu peguei. Não, se você fez, está feito, mas se você não fez, sinto muito, a porta vai se fechar. E quando ela se fechar, somente os salvos, somente os purificados, somente os limpos, somente os comprados, somente os lapidados, na graça, na misericórdia e na presença do Espírito Santo, que vai subir na presença de Deus. Aleluia, Jesus. Glória a Deus, aleluia. Agora nós vemos, aleluia, o Senhor levantar Isaías. E quando Deus levanta Isaías, agora ele vai ser levado em espírito. E quando ele é levado em espírito, ele vê uma visão tremendamente. Ele olha para as flores e fala: eis que vejo trono, e sobre o seu trono está aquele que é digno de toda a honra e toda a glória. Mas porém eis que vejo serafins com 6 asas, com 2 voavam, 2 cobriam os pés e com 2 cobriam o rosto. Lâmpada para os meus pés é tua palavra, a santidade, e luz para o meu caminho, reverência. E com 2 e um clamava para o outro, dizendo: Santo, Santo, Santo. Aleluia, meu Deus. Santo, Santo, Santo. Santo, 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 Aleluia, Jesus. Santo é aquele que é digno de abrir o livro e desatar os selos, e toda a terra está cheia de tua misericórdia e graça. Aleluia. O que você quer dizer com isso, pregador Anderson? Serafim repetiam uma identidade: Santo. Aleluia, Deus. Serafins, anjo, criatura. Eu e você somos criatura, porém somos filhos. Qual é a imagem do teu Pai? Qual é a imagem do teu Criador? Ele é para mim príncipe da paz. Ele é para mim o grande eu sou. Ele é para mim Deus onipotente, onipresente, onisciente. Ele é para mim
o começo derradeiro, antes e depois. Ele é para mim o leão da tribo de Judá. Ele é para mim o sol da justiça que virá brilhar sobre essa terra. Ele é para mim a porta da graça que está aberta. Ele é para mim o pão da vida que desceu do céu. Ele é para mim a água da fonte da vida. Ele é para mim o caminho, a verdade e a vida. Ele é para mim a esperança da humanidade. Ele é para mim aquele que faz, aquele que é, aquele que pode, aquele que tem, aquele que dá, aquele que tira, aquele que mata, aquele que tira, aquele que levanta do morto para descer a sepultura, aquele que levanta o milhar da morte exaltada. Ele é Deus, ele é santo, ele é puro, ele é grande, ele é forte, ele é rei dos reis, senhor dos senhores, e tem uma imagem. Ele vai vir montado num cavalo branco, e os seus olhos vão gritar: ele é santo, ele é santo, ele é santo, ele é santo. Só quem quer que ele é santo, só quem quer, levanta a tua mão, dá tua melhor a Deus. Jesus está. Acalaço e andararega. Glória a Deus. Segura essa trombeta. Agora nós vemos o profeta Malaquias, pastor André. Ele vem e diz: então outra vez, Malaquias 3, 17 ou 18, se me fala a memória. Então outra vez verei a diferença entre o ímpio e o justo, o que serve a Deus e o que não serve a Deus. Não vemos Deus levantar para os profetas como na geração de hoje. Não vemos Deus levantar para os levitas como na geração de hoje. Não vemos Deus levantar grandes pregadores como na geração de hoje. Não vemos Deus levantar grandes instrumentistas como na geração de hoje. Mas como teve antigamente, tem no presente. Tem crente, tem profeta, tem atalaia, tem pregador que abre mão do evangelho de Cristo por causa de uma fama, por causa de uma glória. Então onde está a diferença do que serve a Deus do que não serve? A diferença de quem serve a Deus não vem da sua vinha por causa de prazeres. A diferença de quem serve a Deus não vem da tua vinha por causa de Nabote. A diferença, aleluia, glória a Deus, daquele que tem a vinha, ainda que o rei acabe, manda matar, ele fala: é melhor morrer hoje para encontrar o meu redentor que ainda está vivo. Sabe a diferença? É que Estevão está sendo purificado, mas ele olhou para o céu e viu Deus ser sentado sobre o seu trono, e Jesus à tua direita e falava: Pai, perdoa, porque não sabe o que ele te faz. Se você quer dizer, quanto mais pedra te atira, mais as portas do céu estão abertas para você. Quanto mais pedra te atira, mais as portas do céu estão abertas. Aleluia, Deus. A diferença dos profetas antigamente é que eles tinham sentido a presença de Deus quando Deus resolvia descer, quando Deus resolvia falar. Mas hoje não. Deus fala todo o tempo. É só você fechar os teus olhos e ligar com Deus, ele fala. É abrir a Bíblia que ele fala. É orar que Deus está falando. É louvar que Deus está falando. Mas a nossa geração só tem, sabe pedir, mas não sabe agradecer. Só sabe querer, mas não sabe fazer mais para Deus. Eu sou falho, sou pecador, foi falha com Deus, mas aquilo que ele manda eu falar, eu falo, porque eu não tenho um homem que é mortal a mim. Porque da mão do homem Deus me tira, mas quem me tira da mão de Deus é melhor obedecer do que sacrificar. Se você não gosta da palavra, come porque é de Deus. Se você não quer, come a si mesmo, porque é toda a vida. Deus chamou grandes profetas. Onde está o chamado que Deus deu? Ah, se eu pegar forte, ninguém me chama. Quem te chamou foi o homem ou foi Deus? Aleluia. Seu ministério está estabilizado aonde? Na areia ou na rocha? Aleluia. Se eu pegar forte, eu não vou pegar mais. A porta fecha aqui, mas a porta de Deus ainda está aberta. Se eu pegar forte, o irmão vai virar a cara para mim.
Segui a paz com todo e a santificação, sem a qual ninguém verá o Senhor teu Deus. Se eu falar que é pecado, Ele não vai me chamar mais. Mas se eu falar que você vem entrar do jeito que você está, é mentira. Porque nasceu entre lavado, purificado, comprado pelo sangue de Jesus Cristo. Se não gosta de palavra, vem no lugar errado, vem no dia errado. Porque eu estou tomando por Deus, eu vou falar aquilo que Ele me manda. Conhecerei a verdade e a verdade vos libertará. E quem o Filho vos libertar, verdadeiramente sereis livres. Se não quer palavra assim do mundo, mas se gosta dela, joga a mão para cima da glória, porque Jesus. Glória a Deus, aleluia. Glória a Deus. Não se preocupa, tem muitos que amam. E tem muitos ainda que protegem o Evangelho. Anderson, você veio aqui, como se diz, pegou o corrente, bateu na igreja. Não, estou pegando palavra, não estou batendo com o corrente. Glória a Deus. Você veio aqui pregar em cima de árvore, em cima de B, não. Palavra, querido. Bíblia. Agora Deus levanta um grande homem, chamado por nome de Mateus. Quando Deus levanta Mateus é um daqueles que está acompanhando o Senhor Jesus. E quando ele acompanha o Senhor Jesus, ele diz que Jesus pregava. E quando ele pregava, a mensagem do Senhor que ele disse foi tão dura, tão pesada, que ele olhou e falou, que Pedro falou para Jesus: Jesus, tem de pregar desse jeito, dessa maneira? O povo está indo embora. Jesus olha e diz: quer ir também? Não, Pai, pois somente Tu tem a palavra que concede o caminho eterno. Oh, maravilha, meu Deus. Eu não venho falar para você que a porta larga te leva para o céu, não. É a porta estreita, cheia de espinho, cheia de calúnia, onde você vai chorar, onde você vai gemer, onde você vai cair, não vai ter ninguém para te ajudar, onde você vai pregar, muitos vão virar a costa para você, onde você vai querer uma mão amiga e não vai ter ninguém para te ajudar. É nessa porta que você tem que passar. Se você está nela, continua nela, porque ela vai apertar, mas ela vai te levar para o céu, porque é a porta estreita que conduz e leva para o céu, mas a larga é espaciosa que leva para o inferno, o caminho da perdição. Apertar para quem prega e não gosta de pregar. Apertar para quem gosta de louvar e não quer louvar. Apertar para quem tem chamado e não quer usar o chamado que Deus tem. Não sereis salvos pelas obras, mas pela graça. Mas no grande dia, Deus abrirá o seu livro. Irmão Jonathan Felipe Costa, foste fiel na terra, obedeceste meus mandamentos. Onde estão as tuas obras? Onde está a palavra que eu mandei pregar para o meu povo? Senhor, eu perdi tempo. Com Deus não tem meu termo, faz ou não faz. Se Deus te deu, é melhor fazer para você entrar no céu pela porta estreita. Pregador Juan, estou vendo que foi fiel, sofreu perseguição. Onde está a minha obra? Você ajudou quem estava caído? Senhor, eu estava na casa de minha avó. Está perdendo tempo. Numa cidade, entre vocês tem pregadores, televistas, tem instrumentistas. Onde está a vossa obra? Senhor, primeiramente coloquei meu tesouro na terra, onde está meu coração, mas não onde estiver o seu coração, onde estiver teu tesouro está no seu coração. Ajuntei tesouros no reino do céu, onde o homem não rouba, a traça não corrói e o ferrugem não consome. Onde está a tua obra? Agora nós vemos Deus levantar o apóstolo Paulo, e ele fala da seguinte forma: olha, vai ser levantado primeiro os que já dormem.
Mas depois o que ficarmos aqui, seremos arrebatados no corpo de glória. Mas porém, o que me impressiona é que eu estava em casa esses dias orando a Deus, e Deus falava comigo que ainda tem muitos dormindo na casa. Como assim? Tem virgem prudente que tem azeite, mas está tendo virgem louco que não tem azeite, e Jesus está mandando falar para ela nessa noite: ei, acorda, desperta, o trono de Deus vem ao redor da terra, Ele está voltando. Encha de azeite com o tempo. Eu estou me preparando primeiro. Olha que você fica preparando e Jesus volta sobre a nuvem e arrebata a tua igreja. Toma cuidado, vai ser um piscar de olho, num abrir e fechar, como um relâmpago que parece um ocidente, vai para o oriente, ele aparece e some. Assim vai ser a volta de Cristo. Eu estou me preparando, amanhã eu aceito, amanhã eu volto. E se Jesus te chamar hoje? E se Jesus te chamar agora? E se Jesus pedir teu plano de vida agora? Para onde tu vai? Aonde você vai aparecer? Qual será o teu caminho? Qual será o teu destino? Para onde você vai? Há dois caminhos, céu e inferno. O destino da viagem, quem escolhe é você. Mas eu tenho a palavra que eu vou revelar, já vai querer para muitos. Eu não quero amizade com quem quer ficar aqui. Se tem Deus que gosta de subir, eu sou o primeiro, quem é o segundo e o terceiro que vem comigo. Deus está falando mais uma vez. Vai ter muitos que vai se perder como um grão de areia no fundo da praia. Mas vai subir aquele que dá glória, é aquele que é lavado, é aquele que é purificado, é aquele que obedece, é aquele que faz, é aquele que não torce o bico, é aquele que não encosta o nariz, mas faz o que Deus manda e come a palavra de Deus. Pastor Paulo, sabe o que eu aprendi na palavra de Deus? É que a palavra de Deus é doce na boca, mas ela se torna como fel em nosso ventre. Deus te chamou para ser luz, luz desse mundo e sal dessa terra. Deus tem um chamado na tua vida, Deus tem uma obra na tua vida. A misericórdia de Deus ainda está ali, mas vai haver um dia que a misericórdia vai e o povo também vai subir. Aproveita hoje que a porta está aberta. Aproveita hoje que Jesus está te chamando de braço aberto ainda. Eu costumo dizer que Jesus foi de braço aberto, sabe por quê? É porque ele ainda está de braço aberto. Se ele fosse braço fechado, não teria esperança. Mas ele foi de braço aberto falando: ei, o filho pode até descer da casa, eu não vou atrás, ele sabe onde eu estou. Para a Bíblia prova, o filho pródigo sai. Ele se arrepende, ele sabe onde o pai está, ele vai também. Mas a mulher da dracma perdida perde a dracma dentro da casa, dentro da igreja. Tem muitos crentes perdidos dentro da igreja. Mas a mulher está procurando a igreja. Como está procurando a igreja? Eu e você somos igreja. Aleluia. Cristo está nos procurando. Mas é nós que fugimos da presença de Cristo. Agora nós vemos o bom pastor largar as 99 e ir atrás da uma que falta. Ei, bom pastor, cadê você que Deus te chamou? Pastor, esse é só quem toma conta da igreja? Não. Pastor, é você que Deus te deu chamado para anunciar as boas novas. Glória a Deus. Aleluia. Semeieis testemunhas, quanto em Judá, na Galileia, na Samaria, em toda parte do mundo, nós somos testemunhas. Agora nós vemos Paulo também falar na primeira
verdade vos digo, aleluia, na verdade vos digo. Olha o que ele fala: na verdade vos digo, irei revelar um mistério novo, que nem todos dormiremos, nem todos morreremos, mas seremos arrebatados e transformados no corpo de glória. Mas agora nós vemos no capítulo 11, no capítulo, aleluia, 11 de Apocalipse, Deus falando, aleluia, glória a Deus. Meu Deus. Nós vemos Deus falando que quando as trombetas começarem a tocar, vai acontecer vários flagelos, vários acontecimentos sobre a terra. Estrela vai cair, pessoas vão morrer. Lembra que Jesus também disse que ouvirão de guerra, rumores de guerra, mas não será o fim? Lembra que Jesus disse que dar-se-ão casamento, casar-se-ão, comerão, beberão, fazerão festas e não será o fim? O que está acontecendo nos dias de hoje? O meu Espírito será derramado sobre toda a carne. O que está acontecendo nos dias de hoje? Pessoa em menos de uma semana aceitando Cristo, sendo batizado no Espírito Santo, é cumprimento da palavra de Deus, mas tem muitos que ainda não acreditam que Jesus está voltando. Enquanto você não acredita que está voltando, Ele voltou para muitos semana passada e voltou para muitos nos dias de hoje, e pode voltar para você nessa noite. Quem sabe a trombeta soa nessa noite, quem sabe a trombeta soa agora. Sabe, o anjo toca a última trombeta agora. Para onde nós iremos? Aonde nós apareceremos? O soar da última trombeta. Mas primeiro a estrela vai cair, as águas vão se tornar amadas, o sol perderá a luz, a lua não terá mais o brilho que seduz. A noite vai ser dia, o dia vai ser noite. A morte vai fugir do homem, o homem e a mulher vai entrar na frente de carreta, perguntar se te dá com arma enforcada. Ele vai sofrer na dor, mas não vai morrer. A morte vai fugir deles naquele dia. Imagina uma pessoa toda quebrada, sofrendo dores, e ela não poder morrer. Imagina. Pode ser eu, mas também pode ser vocês. Agora nós vemos o inferno sendo aberto, vai ser libertado demônios para matar essa parte. Ele mata. Eles pensam, é o fim. Não é o fim. E a igreja de Cristo ainda está sobre a terra permanecendo fiel. Ainda ela está lá naquele lugar onde Cristo deixou o seu caminho de santidade. Ela olha para o olho e diz: eu sou do meu amado, e meu amado é meu. Aleluia, Jesus. Eu sou o meu amado, meu amado é meu. Glória a Deus. Mas vai haver um dia que ele vai gritar: adonada, preparada minha, venha se encontrar comigo. E enquanto isso, o povo vai correr para um lado, do outro desesperadamente, pedindo perdão, pedindo misericórdia. Mas quando chegar o soar da última trombeta, a Bíblia nos fala que aquele povo excluído, pisado, massacrado, perseguido, aquele pregador que ninguém gostava, aquele pregador que quando pregava muito virava as costas, aquele pregador que quando ele andava na terra com a roupa larga, a saia lá embaixo, ele olhava, ele é doido. Eles vão olhar para um lado, vão olhar para o outro, vai caçar ele, vai na casa dele, vai procurar a mãe dele, vai
vai procurar a família dele, ele vai ligar, o telefone vai chamar, a ligação vai cair, ele liga de novo, a cara vai falar para ele, essa ligação não pode ser completada, ele vai ligar para o amigo dele, mas não vai conseguir falar, eles vão olhar para um lado, olhar para o outro, e quando ele vai pesquisar no YouTube o que está acontecendo, vai estar uma placa dizendo, acabou de acontecer um segredo, acabou de acontecer um fato eminente sobre a terra, e quando ele liga o jornal, eles vão dizer, boa noite amigos e amigas, acabou de acontecer um fato sobre a face da terra, milhares de pessoas desapareceram, milhares de pessoas sumiram, milhares de pessoas desapareceram, mas o incrível que aconteceu é que o homem estava sentado sobre um cavalo branco, sobre uma nuvem, e sobre atrás dele via muitas pessoas sobre o cavalo gritando como que ele tinha vencido, e nas vestes desse homem era só picada de sangue vivo, e ele gritava na sua perna direita, ei dos reis, Senhor dos senhores, e o pior ainda, aquele povo que dava glória, aquele povo que dava aleluia, desapareceu, você vai subir, você vai subir, você vai subir, você vai subir, você vai, você vai, você vai, você vai,
do céu. Devolve a mão e de quebraste a andará. Decanto e deflate toda. E como me camarabacefra. Pastor querido, eu não sei se a igreja subiu ou se o céu que desceu para dentro dessa casa, mas a presença de Deus está surreal aqui nessa noite mais uma vez. Ah, meu Deus, meu Pai do céu, aqui é só um ensaio para quando chegar lá em cima na casa de papai. É só um ensaio para quando nós chegar lá em cima fazer bem bonito para Jesus. É só um ensaio, meu Deus. Abacalabalaia. Com a paz do Senhor Jesus. Aleluia, meu Deus.